aí galera, beleza? Aqui o Samuca, estamos aqui no GTA 5 Mods e hoje estamos com essa Land Rover Vogue, galera. Olha essa Land Rover, mano. Esse carro aqui é insano, é um tanque de guerra. E hoje a gente vai fazer um assalto, galera, com os membros aí da Gangue dos Balas. E hoje vai ser um assalto diferenciado. A gente vai fazer um assalto na joalheria, galera. Já tá até a localização aqui, ó. Já marcamos a joalheria e bora fazer esse assalto. Um assalto bem diferenciado. Eu acho que eu nunca fiz um mod assaltando a joalheria. Então, vambora, galera. Eu tô falando pronunciando certo? Joalheria? Joalheraia? Vambora, vambora. É difícil, mano. Eu travo pra falar joalharia, joalheria, jalia. Vambora. Olha o gráfico disso aqui. Meu Deus do céu, galera. Mano, é sério. Toda vez eu fico impressionado com o gráfico que tá o meu GTA V, mano. Tá uma coisa assustadora. Mas vambora. Esse carro aqui, mano, vai dar trabalho pra polícia, porque... até que em questão de velocidade, esse carro não tá com uma velocidade tão alta assim. Mas em questão de blindagem, galera, isso aqui é tanque de guerra, mano. Tanque de guerra mesmo. Vambora. Nossa, o GPS tá mandando a gente passar na porta da delegacia. Aí não dá, né, GPS? Tem que subir aqui, galera. Vamos que vamos, hein? E lembrando, se você ainda não deixou o like, já deixa o like aí pra fortalecer a nossa sériezinha aí, né, de GTA V Mods. Vamos que vamos. Ah, mano, uma placa de vídeo insana desse jeito faz totalmente a diferença, galera. Faz muita diferença. Nossa, o GTA V tá outro jogo, mano. Ó, 600 km, já estamos chegando aqui na joalheria. Cara, não sei se eu tô pronunciando certo. Joalheria, joalharaia. Jalia. Ai, vambora, vambora. Não perde controle, não. Tamo chegando, galera, tamo chegando. Os membros aqui dos balas fortemente armados, tá todo mundo de fuzil. Tamo chegando, tamo chegando. Ó, pra gente fazer com mais sucesso, é interessante a gente parar o carro lá na porta, tá? Vamos ver se sobe. Nossa, mano, a frente dela é baixa. Que ela tá completamente modificada, né, galera? Vamos ver se sobe, mano. Não vai subir aqui não, fi. É mais fácil eu tentar subir até de ré do que subir de frente, mano. Não vai dar também, não. Ela tá muito baixa, né? Ela tá com essa saia, né? Com esse body kit. Então, querendo ou não, o carro ficou muito baixo. Mas dá pra gente passar aqui, ó. Sai da frente, sai da frente, sai da frente. Tamo chegando aqui na porta, galera. Meu Deus do céu, todo mundo fortemente armado. Let's go, mano. Só apertar aqui, beleza. Já entra na joalheria. E aí, Gangue dos Balas, hein? Bora, todo mundo quieto, todo mundo quieto. Galera, daqui 2 minutos a polícia vai aparecer. Destruir as câmeras. Meu Deus do céu. Calma, calma, não quero... vou matar ninguém, não. Não vamos matar ninguém, não. A primeira pessoa... eu já cheguei matando alguém. Agora pega a grana, pega a grana. Bora, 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 pega a grana. Ixi, Maria, disparou um alarme. Disparou um alarme, galera. Rápido, rápido, rápido. Mano, os amigos meus podiam ajudar, né, velho. Vambora que a gente tem 1 minuto e 30 pra pegar a grana aqui da joalheria. Pegar as joias aqui. Gente, me desculpem mesmo se eu estiver falando joalheria. Nossa, eu vou pesquisar pra ver como que pronuncia. Eu tô travando aqui pra falar. Mano, por que que tem isso de azul? Ah, tá, são meus comparsas aqui. Pegando a grana toda, já deu 200 mil dólares. 1 milhão de reais se a gente for converter. Tinha que dar mais, né, mano? É só joia. Vai, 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 vai. Tamo pegando tudo. Pega tudo. Quanto que já deu? 300 mil dólares. Mano, acho que cada vez que a gente pega é 50 mil, ó. 310, vamos ver se aí, ó. 345 agora que deu pouco. Nossa, rápido, rápido. Mano, a polícia vai vir insana, velho. Vai vir insana, vai vir sapecando. Ainda bem que a Land Rover tá blindada. E ela tá parada bem aqui na porta. Nosso plano de fuga. A gente pode até seguir o plano de fuga do modo história, né? Que é aquele túnel do metrô confluindo ali com o esgoto. Mas se a gente for dar fuga por ali, a fuga é certeira, galera. É certeira a fuga ali, tá? Mas eu quero fazer uma bagunça com essa polícia ainda. Mano, quanto tempo? 17 segundos, galera. Falta quantos? Falta só mais 3, velho. Acho que dá tempo, hein? Nossa, a polícia vai azedar demais aqui, isso. 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Polícia vai chegar. A última. Let's go, gangue. Vamos. Vai. Cadê a saída dessa bagaça? Bora. Entra na Land Rover, Vamos. Polícia tá chegando. Vai. Entra logo. Dá pra sair pelo fundo, não dá não? Nossa, o helicóptero já vai atirar. Vamos sair aqui. Nossa, já estamos saindo aqui de fuga, galera. Olha o nega lindo, mano, que a gente deu na polícia. Nossa, eu saí por trás. Vai. Nossa, a fuga mais rápida de todas. Galera, eu vou dar fuga, mano. A polícia errou um caminho feio. Ah, vai me ver aqui, será? Galera, a polícia vai ver. Meu Deus do céu, mano. Galera, a polícia não se ligou que é a minha Land Rover. Cara, a polícia não se ligou que é a Land Rover. Relaxa. Galera do céu, eu não acredito que a gente vai fugir, mano. Calma que a polícia não se ligou. Tá vindo polícia atrás. Marolento, ela quer viver o momento. Mano, a gente ainda tem que levar as joias. Cara, a fuga foi perfeita. A polícia não se ligou que era a Land Rover. Como assim, mano? Galera, acho que foi a fuga mais rápida de todas. Agora ela vai descobrir só por causa das câmeras de segurança, né? Só que até lá, mano, a gente já explodiu o carro e já derreteu as joias. Tem uma localização aqui, galera, pra gente levar essas joias, tá? Eu acho que é aqui, né? Vamos levar lá. Mano, será que... Pra mim, esse dinheiro ia ficar com a gente. Quase 700 mil dólares. É muita grana. Land Rover arrasou hoje na fuga, mano. Cê é louco. Aqui foi máquina, viu, galera? Aqui foi máquina. Que doideira, velho. Aquecimento, né, galera, pro Guerra de Gangues. Mano, eu tava pensando aqui, seria interessante colocar esse mod gráfico no Guerra de Gangues, né? Eu tô montando o Guerra de Gangues do zero, só que ele não tá com esse mod gráfico. Eu acho que seria interessante colocar esse mod gráfico, né? Olha, tá muito bonito, mano. Eu vou já providenciar, tá, galera? O mod gráfico, esse mod gráfico, né, pra colocar no GTA V Guerra de Gangues. O GTA V Guerra de Gangues, ele tá bonito, mas ele tá com um mod gráfico mais fraco. Eu acho que esse aqui vai rodar de boa, ele tá rodando de boa aqui, ó, 60 frames. Acho que não vai dar B.O. não. Apesar, né, que o GTA V Guerra de Gangues, eu instalo muitos mods, né. Mas vambora. Nossa, mano, que lugar longe pra levar essas joias. Que loucura. Pô, oh, arrasamos, cara. Hoje foi de lascar, viu, galera? E eu não tava querendo entrar no túnel do metrô, né? Pra fugir da polícia rápida. E acabando, mano, que a gente conseguiu dar essa fuga rápida sem precisar entrar em nada. Escondi atrás do caminhão, mas se eu não me engano, quando acontece isso, é porque a polícia não me viu. Eu acho que uma... já aconteceu isso em Paleto Bay, quando eu fiz o assalto ao banco lá. Eu saí tão rápido do banco que a polícia nem viu eu saindo. Que loucura. Olha isso, mano. Que jogo lindo. Prontinho, galera. 400 metros aqui pra chegar na localização pra gente entregar, né, essas joias. Eu não sei, eu acho que essas joias elas vão pra derreter, tá? Vamos ver o que, que vai dar aqui. É a primeira vez, galera, que eu uso esse mod aqui de assalto. Eu achei que já ia ser concluída ali a grana. Mas a grana vai ser transferida pra cá, ó. E aí? Olha, mano! Que isso, cara? A gangue dos balas tá trabalhando junto com os vagos? Ah, mas caiu o money, galera. O dinheiro é nosso.
690 milhões. Eu tô achando que deu mais dinheiro nesse assalto, porque eu tô até estranhando. A gente ia pegar aquele monte de joias e dar só 690 mil? Aí eu já acho estranho. Na minha opinião, esses 690 mil foi a nossa parte. Eu acho que a Gangue dos Vagos, né? Parece que foi o líder da Gangue dos Vagos ali, pegou uma maior quantidade de dinheiro para ele, né? Mais joias foram para ele. Eu acho que foi isso, mano. Eu achei estranho, tá, galera? Deu pouco dinheiro. É, mano, eu gostei do mod. O mod é interessante, principalmente se a gente encaixar ele no Guerra de Gangues. Dá para montar umas missões bem legais para fazer com esse mod. Olha aqui, eu tô testando um monte de mod. Tem esse mod aqui que eu não faço a mínima ideia o que é, galera. Vault Explosive Equipment. Parece que é algum equipamento de explosivo, né? Eu não sei o que é isso. Eu instalei uns mods aqui de assaltos e apareceu esses símbolos aqui no mapa que é interessante a gente dar uma analisada, tá? E outra coisa também. Olha isso aqui. Terminal Drill. Esse aqui é o Banco Central, ó. Pacific Standard Public Deposit Bank. Eu consegui instalar um mod de assalto ao banco, galera. O Banco Central. Mano, tem muito mod instalado agora de assalto. Isso dá, a gente consegue complementar, né, a nossa série aí de GTA V mods e, consequentemente, a gente aprimora também o GTA V Guerra de Gangues, que já começa a sair aqui no canal. Provavelmente, acho que semana que vem já começa a sair o Guerra de Gangues, fechou? Galera, assalto concluído com sucesso. Conseguimos fazer uma grana legal, mas eu acho que a maior parte do dinheiro foi pros vagos, galera. E a gente ficou com a menor parte. Mano, eu não ia fazer o speed test, mas já que a nossa fuga foi tão rápida, vamos fazer o speed test, galera, com essa Land Rover? Vamos marcar aqui na avenida, ó. A gente dá uma esticadinha nessa Vogue aqui pra ver a velocidade final. Eu já chuto que ela vai pegar uns 250 km/h, que é um carro bem pesado. Vamos lá fazer o speed test. Beleza, galera. Chegamos aqui na avenida. Eu tirei todos os carros aqui do GTA V pra gente saber exatamente a velocidade certa aqui dessa Vogue. Lembrando que é um carro que tá completamente tunado, tá? Vambora. 10 por hora, 50 km/h, 100 km/h, 120. É um carro pesado, mano. Acho que não vai pegar uma velocidade muito alta, não. 150... Nossa, não vai pegar mesmo. Acho que não vai bater nem 200, galera. 150. 160. 165. 70. Deve pegar uns 180 só. Acho que nem 180 vai pegar. E lembrando, a gente tá com 4 membros aqui, né? O carro tá com 4 pessoas, galera. 171. Foi a velocidade máxima da Land Rover Vogue. Range Rover Vogue, né? Ó, 171, vamos ver se vai pegar, ó. 172. Agora é descida, né? 174, 175. 175 km/h foi a velocidade da Vogue, galera. Ó, na descida já tá conseguindo pegar quase os 180, mas foi 178. 178, mano. Ela não vai desenvolver mais que isso. Aqui é descida, galera. 178 km/h. Lembrando, é um carro que tá blindado. É um carro muito pesado. Olha, mano, é um SUV gigante. Eu já vi esse carro pessoalmente, galera. Esse carro, mano, ele é muito grande, tá? Então, mano, consequentemente, ele não vai pegar uma velocidade tão alta. Mas é isso. Agora sim, vou finalizando o vídeo. Falou e fui!